na vida do homem, tá? Como não morto? Não. Como não morto? Não. Como não morto? Eu teria tido. Tanto eu teria tido. Verdade, tanto quanto eu tenho verdade. Quanto quanto tenho momento. Educação que a pessoa tem, modo de educar a criança. Você vê uma criança quando ela é pequenininha, quando ela é bebê, ela vai crescendo, ela assimila muitas coisas que estão em volta delas, né?